E a gente começa falando aqui sobre SAF, né? Ainda nessa expectativa do processo de SAF no Vasco da Gama. Recentemente, Vasco e 777 finalizaram ali o acordo, né? Finalizaram o contrato, que esse contrato agora está no momento de assinaturas, tanto aqui no Brasil como lá nos Estados Unidos. E em breve, esse contrato deve ser enviado para a comissão especial que vai analisar e dar um parecer favorável ou não, né, à venda do futebol do Vasco, de 70% do futebol do Vasco para 777. A expectativa do Vasco é que todo esse processo seja concluído até o meio de julho, né, para pegar a janela de transferências que abre no dia 18 de julho. Daqui a pouquinho vai ter uma fala aqui do Caso Brasil, exatamente falando sobre esse mapeamento, né, de reforços para a janela de julho. Então, no momento, estamos nessa situação, né? Aguardando o contrato ser enviado ali para a comissão especial, para os 15 conselheiros que vão analisar e dar um parecer sobre esse contrato. Depois, esse contrato é enviado para votação no Conselho Deliberativo do Vasco e, após isso, é marcada a votação final, né? A votação derradeira, a AGE dos sócios, onde os sócios, né? A palavra final é dos sócios. Mesmo se o conselho falar que não, a gente não aprova, quem vai decidir é a AGE dos sócios. Então, os sócios vão definir se querem ou não vender 70% da SAF vascaína para 777. Como eu disse, a expectativa é que até o meio de julho, né, todo esse processo seja concluído aí da venda de 70% da SAF vascaína para 777. E a gente continua aguardando qualquer outra novidade, a gente traz aqui no canal. E para fechar o vídeo aqui, eu vou trazer algo muito bacana aí. Deu a louca num dos nossos parceiros aqui do canal, o site de apostas esportivas, né? O 1xBet. Eles vão estar trazendo dois benefícios exclusivos para você que está inscrito aqui no canal Cortes de Notícias do Vasco, que são o seguinte. O primeiro, todo o valor que você depositar lá, né, usando o link que está aqui no primeiro comentário fixado e o código promocional Cortes Vasco, eles vão dobrar o valor dessa grana. Ou seja, se você botar 10 reais, tu vai ganhar 20. Se tu botar 100 reais, tu automaticamente ganha 200. E o outro benefício, no final do mês, eles vão estar sorteando dois Pix para todo mundo que, como eu falei, se cadastrar e usar aquele código promocional Cortes Vasco. Então você vai participar do sorteio de um Pix de R$1.000 e outro de R$500. Então já corre lá, faz o seu cadastro, usa o código promocional que está no primeiro comentário fixado e faz um depósito mínimo lá de 5, 10, 20 reais para fazer sua aposta no nosso Vascão. Demorou? Tamo junto de vascaíno. Se você ainda não curtiu o vídeo, deixa aquele like. Se você não está inscrito no canal, se inscreve aqui embaixo no botãozinho vermelho e compartilha com os amigos, com a galera vascaína aí espalhada pelo Brasil inteiro. Grande abraço, vamos para cima porque aqui é Vasco. Valeu!